Poco F4 ou Poco X6 Pro, qual é o melhor? Para começarmos esse comparativo, iremos iniciar pelas especificações da bateria de ambos os celulares. Referente à bateria, o Poco F4 vem com uma bateria de 4.500 mAh. Já o Poco X6 Pro vem com uma bateria de 5.000 mAh. Referente ao peso dos celulares, o Poco F4 pesa 195 gramas e tem 7,7 milímetros de espessura. Já o Poco X6 Pro pesa 190 gramas e tem 8,35 milímetros de espessura. Referente à tela, o Poco F4 vem com uma tela AMOLED de 6,67 polegadas, Full HD Plus, com 120 Hz, com 395 ppi. Já o Poco X6 Pro vem com uma tela AMOLED de 6,67 polegadas, Quad HD, com 120 Hz, com 446 ppi. Referente às câmeras, tanto no Poco F4 como no Poco X6 Pro, em ambos os celulares você vai encontrar um conjunto de câmeras triplas, cuja câmera principal é de 64 megapixels, e mais uma câmera de 8 megapixels ultra-wide, e a outra é uma câmera de 2 megapixels para fotos macros. Já na câmera frontal, o Poco F4 vem com uma câmera frontal de 20 megapixels. Já o Poco X6 Pro vem com uma câmera frontal de 16 megapixels. Já no quesito desempenho, no Poco F4, você vai encontrar o processador Snapdragon 870, com 8 GB de memória RAM e 256 GB de armazenamento interno. Já no Poco X6 Pro, você vai encontrar o processador Dimensity 8300 Ultra, com 8 GB de memória RAM e 256 GB de armazenamento interno. Bom, após algumas pesquisas e testes realizados, o Poco X6 Pro se saiu melhor nessa. Mas e para você, qual é o melhor? Poco F4 ou Poco X6 Pro? Deixa aí abaixo nos comentários. Então é isso, por hoje é só. Não esqueça de deixar aquele like e de se inscrever aqui no canal e ativar o sininho das notificações para ser notificado sempre que sair um vídeo novo aqui no canal. Espero que você tenha gostado do vídeo. Vou ficando por aqui e até a próxima.